Salve, rapaziada do canal, Carlos Toledo na área aí. E galera, hoje no vídeo de hoje eu tô precisando aí de dar uma olhadinha na Harley Davidson, porque ela tá dando um barulho mais ou menos na frente ali do pinhão ali, ó. Eu não sei se o problema pode ser no eixo ou se o problema é na corrente ou no pinhão ali, entendeu? Aí eu vou dar uma abrida ali para dar uma olhada e eu tô querendo ir pro Atacama nessa Harley Davidson aqui, hein, rapaziada. Será que vai dar boa, hein? Será que eu vou conseguir chegar até lá, hein? Acho que seria show de bola, hein? Tô aqui juntando uma grana aqui para me arrumar o camp, que é aqui, né? Aqui tá a minha bancada, que até hoje eu não terminei ela. Aqui tá a ferramenta com a qual eu vou usar ali para dar uma olhada ali na nossa moto. E vamos abrir. Então vamos abrir então a tampa ali do pinhão. Vamos ver o que tá acontecendo ali. Vamos ver o que tá acontecendo, hein? Aí, rapaziada, olha a quantidade de terra que tá aqui nessa ponta de eixo, hein? De vez em quando é bom dar uma limpadinha nela, hein? Aí, rapaziada, essa marquinha aqui tava pra fora. Agora eu vou virar ela e colocar pra dentro. Vamos ver se isso vai melhorar alguma coisa, hein? O que acontece, rapaziada? Ao desmontar, eu reparei que um lado do peão tinha mais gasto que o outro. Então, é por isso que eu revirei ele. Tava pra fora e agora eu coloquei aquela marquinha pra dentro. E agora então vamos colocar e vamos testar para ver se o problema foi resolvido, hein? Pois é, meus amigos, a gente só virou o peão e o problema ali resolveu. Que problema? Resolveu ali o problema. Se você levar aí no mecânico, ele vai querer te tacar uma transmissão de qualquer maneira, tá bom? Então compensa você analisar aí, porque uma das coisas para fazer esse barulho pode ser a corrente gasta, o peão gasto, ou o rolamento ali do eixo, daquele eixo ali, ó, que gastou. Ou então o próprio eixo que gastou ali, ó. Mas se você fazer essa análise aí com carinho aí, com facilidade, você vai tirar sua dúvida aí e muitas das vezes aí evitar um gasto que não seria muito bom, tá bom? Então esse é o vídeo de hoje. Inscreva aí no canal se você não for inscrito. E será que a gente vai para Atacama, hein? Tá aí uma pergunta que eu vou querer que seja respondida, hein? Tamo junto e é nóis!